com as pessoas que estiveram comigo ali atrás, antes desse programa, que quando vocês começaram a gritar o Lula livre, essa pessoa disse assim, bom, mas fico com medo que vira uma coisa política. Aí eu disse a ele, não, político é só o começo. Na verdade, é um clamor cívico. Desejos das coisas que almejam, não é? As coisas que querem para a vida. É isso também.